venha, bendito, com toda a sua pressa. Vá. A gente recompensava tudo que me fez hoje. Vá. Vá. Deus te proteja, Deus te recompense pela luta deles de hoje. Recompense, Deus te recompense, querido, por cumprir o seu dever. Deus te ilumine, querido. Azul 5283. Foi
na proa da posição coxinha. A mãe descobriu isso um ano depois. Você vai ver essa denúncia daqui a pouco com outros assuntos do balanço. Vou para um rápido intervalo. Aqui não tem ninguém. Ó, o feijão queimando, eu volto já. Mas eu só se você me esperar. Me espera que eu te espero. Vamos lá, Zé. Azul 950, chame Uno. 29 de final meia. A continuação de uma história que foi além de seu tempo. Bem, Zé 3280, mantenha 370. Nesta terça, 2h45 da tarde, eu vou deixar de ter felicidade de uns. Calma, você me deixa tão feliz, Felipe. Vingança de outros. Saiu a ficar de boca e ela tá com outros mais que bem. Últimas semanas de amor e intrigas. Depois de sequestro, 3549, tu me mantém a 360. Da sua vida sexual. Anda devagar, desmotivante. Chegou agora aquele estímulo que faltava na sua vida. Libidol é um ativador sexual que auxilia no combate do cansaço e contribui para o aumento do desejo sexual de forma natural. Libidol é um produto exclusivo, saúde garantida, e por isso não é encontrado nas farmácias. Então peça o seu com total discrição através do 0800-609-0090 ou compre pelo site saudegarantida.com.br. Restrições e pendências em seu nome, dívidas em atraso, SPC Serasa. Ligue agora para a Max Consultoria. Com ela você vai... 3280, Pedro. ...seu nome de forma rápida e fácil. A Max tem um histórico excelente de atuação junto a bancos, lojas e empresas de cartão de crédito, reduzindo a dívida em até 80% e renegociando em até 36 vezes para pagar. Fale com os especialistas de renegociação da Max. Afinal, seu nome é o seu maior patrimônio. Você fuma? Já tentou de tudo para parar de fumar e não consegue? Conheça o kit antifumo Benecere, a solução definitiva contra o cigarro. O kit é feito com produtos naturais e atua no seu sistema nervoso, diminuindo a ansiedade causada pela abstinência do cigarro, no seu sistema imunológico, limpando o organismo e aumentando suas defesas, e no seu paladar, causando aversão ao cigarro. Fumei durante 10 anos, fumava 3 carteiras de cigarro por dia. Mas o 5334, eu vou até o 340. Viu só? Você também pode parar de fumar e ter de volta saúde e qualidade de vida. As 100 números que vocêquerem agora no 0800-444-1234 vão adquirir o kit antifumo Benecere com 50% de desconto. Pagamento facilitado e pagando no cartão de crédito, ganha um brinde especial. Ligue agora mesmo, 0800-444-1234, kit antifumo Benecere. Fala, Tomatana! E você, o jogo problema da carteira de habilitação? 395, suba até 3,60. Está aqui sua carteira nacional de habilitação. Trem 195, suba até o nível de voo 320. E da presente posição, foi direto pro Chit. Perdão, comandante, foi direto com Borba, Papa Oscar Romeu Bravo Alfa. Seu organismo se habilita a promover...
táxi para cabeceira no 4, azul 9643. Está com 3 a bordo, alternando cor de seguro, 3 horas e 50 do navio. Taxi do botão nível de voo 380, voo direto de curso. Rádio Bom Afonso, copiou autonomia 3 horas e 5 minutos, alternativa Boa Seguro, Serra Brava, Papa Serra, confirme, pessoas a bordo? 3 03 03 Rádio Bom Afonso, seguinte, condições atuais do campo, vento 1,30 graus, 1,0 nós, temperatura do ar 3,5 graus, ajuste de altímetro no 0, 1,3, reporte, ingresso em pista. Reporte no ingresso, 9,4. Começando para 1-4, 9643. Alô 9643, Rádio Paulo Afonso, seguinte reporte alinhado e pronto para decolagem. Vento no 00 grau, 099. Reporte alinhado e pronto, 9643. Então, vou direto para a Serra, o 32 aqui dela.
0160, mantenha 350, vigilante. Esquerda, rebloquear o aeródromo e depois o front. Azul 9643, Alfa Afonso, ciente decolado aos 24, concorra à esquerda para rebloqueio. Quando na plan de front, reporte estimado terminal Salvador e pouso em Salvador. Quando na plan de front, reportará Azul 9643. Azul 9643, estima terminal Salvador no 6045. Azul 9643, Rádio Paulo Afonso, sou ciente na Pro de Floyd. Estimado terminal 1604, pouso 1625. Reporte 27 milhas afastado de Paulo Afonso ou cruzando nível de voo 1040. Reportará 9643. Meu nome é Centro Recife, essa é a identificação, mantenha nível de voo 390.
Recife, na 6337 Recife. Frequência para 125.45, Sérgio Mbari 126.85. São 3284, Centro Recife. São 3284, confirme solicitou descida para o Centro Recife. Metodente no Centro Recife, frequências 125.4, alterna 134.9. Thank you.